a coisa do garlic. Trabalhador, seu som, né, cara? Ele e o filho, né? Do trabalhador, né? Isso que é bom ter um filho desse jeito. É. Né? O cara que ajuda o pai, né? 40 mil. É. Ô, Cristiano, dá pra começar a limpeza por aqui, ó. Porque aí nós vamos montar a churrasqueira aqui. É. Você tem esse matinho aqui, aí daqui pra lá você vai na beirada, o que der. 2 metros só, né? Deixa lá. Ô Celso Henrique, parou de novo lá. Esse é o seu Henrique. Ele parou de novo lá, tá que enroscou? Tá que enroscou lá? Parou lá. Comeu, cara. É, melhorou já a limpada, né? Já fica outro nível, né, cara? Parar o tanque ali, ele puxou de coisa, cara. É. O que dá pra arrancar? Como é que faz? Tá aí, boa, né? Como é que fala? Aquele catelão, aquela coisa grande, né? Não, ah, aquela de apacar, a mão pra frente, é. Lá. Acho que você não vai aquela. Aí ele vai sair. Bonito aí, cara. Chega o negócio. Thank you.
É motorista, Riva. Um atrás do outro agora. Terrível, é pescador mesmo. Sabia. Pegou uns 80 quilos hoje, ó. Nossa, o Augusto ia ficar doido, hein, se desse aqui. Perdi lá, né? Soltar uns dourados aí. Vixe Maria, hein. É nada. Ó, bicho. Meu sobrinho fica louco quando vê peixinho assim. Ô, Riva, só ele que pega, você não pega peixe, não? Sim. Hã? Eu pego. Ai, que pego. Olha aí, que anda pra essa massa. Ai, que pego. É um atrás do outro, ele é pescador mesmo. Ô, maior, você vê? Abriu minha mão. A barriga do Riva parece um barril. Pô, do Chaves. Você não quer levar na academia lá para vou levar você. Essa barriga daqui? Misericórdia, cara. Vai dois dias, no terceiro dia não consegue andar mais. Eu vou dar infarto. De dor no corpo. Pegar a esteira. Eu falei pro médico.